queria muito não ser bonita, mas com esse pai ia ser difícil. Então eu tinha que caprichar na escolha da minha mãe. Procurei tudo que é canto, até embaixo d'água, e foi lá que eu encontrei. Ela era tão linda que parecia até uma sereia. Agora só precisava fazer o meu pai ficar junto da minha mãe. Eu chegava na Indonésia e ficava 3 meses no lugar. Depois eu chegava na Bahia e ficava 4 meses no lugar. Aí, pô, ficar sozinho 4 meses não dá, né, cara? E, cara, eu nunca esqueço da vez que eu fui pra Aço, cheguei lá e achei a minha ilha da fantasia. Só faltava mulher, eu voltei. Ainda vou arranjar a mulher, eu queria ter vontade de ficar aqui pra sempre. Achei a Fabiana, de boa sorte. Eu não conhecia nada desse mundo aí, de surf, né? E ele chegou com umas imagens do Tahiti. E eu vi e falei, nossa, que lugar lindo, maravilhoso, paradisíaco. O que que eu tô fazendo aqui em São Paulo? Aí eu pensei, pô, eu demorei, né? Ficar aqui nessa poluição cheia de prédio. Eu tenho o mundo todo pra eu conhecer. Pô, Tahiti. Aí mandei um e-mail pra ele, toda feliz. Ah, resolvi dar uma de passo. E foi assim, eu passei 3 meses na Austrália, depois continuei falando com ele por e-mail e fui pro Havaí. Aí de lá a gente nunca mais se desgrudou. E foi assim que meu pai e minha mãe começaram a rodar o mundo. Ele com a prancha e ela com a câmera.